Entaro Ardun, Executor. I am Judicator Aldaris. I have been sent by the Conclave to serve and counsel you. The former Executor, Tassadar, was commanded to halt the Zerg progress in the Terran sector by burning the infested human worlds. Unfortunately, he disregarded his orders and attempted to destroy the Zerg while sparing the Terrans from the flame. Clearly, Tassadar has failed us. You must not. The Conclave has dictated that our first priority is to strengthen our defenses. You must reinforce our outpost in Antioch and make certain that the province does not fall to the Zerg. Your old comrade, Praetor Phoenix, will meet you there and assist you in this endeavor. For vengeance. Initiated. Make use of me. Waiting instructions. Loktai. Commencing. Nagatsul. I have made it. Initiated. Access. Confirmed. Mitora. Commencing. Vengeance. Confirmed. Mitora. Mekoman. Waiting instructions. Loktai. Nagatsul. Commencing. Initiated. For vengeance. Mitora. Nagatsul. Access. Loktai. For vengeance. Loktai. Executor, alas, our own worlds will just slip back on you once more upon the anger masses with which we place their newest enemy. Photon cannons here for defense, but without probes, we could not do so. Você não tem minérios suficientes. I have needed. Você não tem minérios suficientes. Você não tem minérios suficientes. Our gateway has no power. We must build a pylon near it so that our forces can be brought to this place. É necessário construir mais pilares energéticos. Você não tem minérios suficientes. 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 Thank you.
minérios suficientes. Você não tem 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 minérios suficientes. É necessário construir mais pilares energéticos. Você não tem minérios suficientes. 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 Aprimoramento. Você não tem minérios suficientes. Você não tem minérios suficientes. Você não tem minérios suficientes. É necessário construir mais pilares energéticos. Aprimoramento concluído. Thank you.
vida por Aida. É necessário construir mais pilares energéticos. Aprimoramento concluído. Noctari Galassos. Nagatsu. President confirmed. Minha vida por aí. Não podemos aguentar. Minha vida por aí. Transmitted. Sub-Commandos!